Bom, gente, nós estamos na Alhambra Móveis, em uma das 5 lojas da Alhambra Móveis. Olha só aqui, Lola Safi representando a família. Sabe por quê? Porque a Alhambra, ela promove a mudança de showroom, ou seja, atualiza todas as suas vitrines 2 vezes por ano, é isso, Lola? Isso. Ou mais vezes, até. Com isso, ela faz uma venda especial, ou seja, vende os móveis que estão em exposição com até 50% de desconto em 12 vezes. Sabe o que é isso? Lola, são 4 lojas, né? Você tem uma que é outlet permanente, o ano inteiro, que tem desconto até 50%. Só que essas que têm esses móveis que são objeto do desejo, móveis novos, bonitos, pronta entrega, isso, você vai vender todo esse imobiliário com até 50% de desconto, é isso? Algumas peças do showroom, né, com até 50% de desconto, em 12 vezes. Legal, porque eles renovam e quando mudam, uma outra peça, que é uma peça de design e tal, que é atemporal, fica no showroom, mas a maioria das peças são mudadas, eles mudam o layout, dão outras opções de arrumação para as pessoas que compram os móveis, não é isso? Às vezes a gente quer uma outra cor no sofá, por exemplo, a gente está no cinza, a gente quer colocar um verde, então a gente põe essa peça que está no cinza com 50% e encomenda uma nova para o novo layout da loja. Legal, vocês sabem que ela tem o projeto aqui Vitrines Assinadas. Várias vezes ao ano nós visitamos a Alhambra, apresentando aí os profissionais, arquitetos e designers, com suas propostas que são muito bacanas também, acabam inspirando e é uma oportunidade de você o trabalho que esse profissional que é parceiro da Alhambra desenvolve também. E lembrando que a Alhambra tem peças assinadas, móveis de altíssima qualidade, que vão dar aquele toque diferenciado na sua casa. Eu não resisto, sempre que eu venho aqui, eu sempre arrumo um lugar para encaixar uma peça da Alhambra, seja um banco, uma mesa, um abajur, não é isso, Lola? A gente tem uma curadoria muito especial, uma pesquisa muito grande em tudo, assim, vamos em feiras nacionais, internacionais, buscando mesmo o melhor que há no mercado pro nosso cliente, né? E agora, né, a oportunidade de ter aquela peça de design, né, com até 50% de desconto, então vale muito a pena vir nas lojas, garimpar aquela peça, olhar, são sofás, cadeiras, mesa de jantar. Isso, mesa de jantar. A sala inteira, você pode estar com essa oportunidade. Olha só que bacana. Descontos que vão até 50% em algumas peças e também parcelamento em 12 vezes. Eu, particularmente, vou confessar para vocês, eu compro muita peça de showroom. São peças em excelente estado, novas praticamente, né? E numa condição muito especial. E você ainda parcela, tem condição de montar a sua casa inteira com desconto bacana. Olha, a Alhambra Móveis promovendo a troca de showroom que vai acontecer em abril. Então, durante o mês de março, aproveitem, deem uma passada em uma das lojas Alhambra. Sim. E realizem seu sonho de mobiliar a casa inteira numa condição muito especial. Não é isso, Lola? Isso. Todo mês de março, essa grande promoção da Alhambra, né? Em 12 vezes sem juros. Lembrando que a gente não tem a financeira, né? É um parcelamento próprio. Então, não tem aquele burocracia. Exatamente. É muito bacana, vale muito a pena e são peças de muita qualidade. Pra vocês terem uma ideia, esse ano vai acontecer mais uma edição da Santos Arquidecor. Houve um hiato, ela retomou com força total
E a Alhambra, durante esses anos todos, sempre foi muito parceira, né, dos profissionais que participam. Digamos, aqui já tinham arquitetos escolhendo mobiliário, já montando seus projetos. Legal isso, né? Uma forma de expor o teu produto também. Ah, os meus parceiros, assim, a gente está abrindo a loja mesmo para eles. A gente se sente muito honrado de estar participando da Mostra Santos Arquidecor, que tem um cunho não só de mostrar, né, a decoração, mas sim um cunho social. Isso engrandece a mostra, né? Não é só uma mostra de decoração, e sim uma mostra com um cunho social. Isso é muito importante para a nossa cidade. É um exemplo, né, a ser seguido. Exatamente. Eles ajudam várias casas, né, da Associação dos Ex-Alunos do Colégio Talamares. Muito bacana a iniciativa. Parabéns aí pela parceria. Mais uma vez, gente, olha, troca de showroom de todas as lojas da Alhambra Móveis. Durante o mês de março, você pode comprar peças com até 50% de desconto e parcelar em 12 vezes diretamente aqui com a Alhambra Móveis. Não perca essa oportunidade. Obrigado pela dica, Lola. Boas vendas. Obrigada a você, João, pelo carinho de sempre e pelo profissionalismo. Obrigado, até a próxima. Aproveitem.